E aí, pessoal, tudo tranquilo? Bora rodar. O Toyota Corolla 2024 já foi lançado com alterações e mais tecnologia e já está disponível para PCD, mas não são todas as versões. Veja tudo depois da vinheta. A Toyota lançou essa semana a geração, as versões 2024 do Toyota Corolla. Não é uma geração nova, né? São discretas alterações, nem facelift direito pode chamar, né? Mantém o mesmo desenho, ele ganhou mesmo, foi em tecnologia, segurança e perdeu algumas coisas, como potência. Acredito que para se adequar ao Procon VL7, que é o sistema de emissões do governo federal, que está em vigência, e aí o Corolla perdeu potência nas versões 2.0. Eram 137 cavalos e agora são 175. Mas, de acordo com a Toyota, ele melhorou o consumo, né? Com a perca de potência, o consumo do Corolla melhorou significativamente. E o que mais ele ganhou, né? Uma das coisas principais aí que havia crítica das gerações anteriores era o cluster. Não era totalmente digital, como concorrentes diretos, como o próprio Civic. E agora o Corolla tem cluster 100% digital, um cluster bem bonitão, de 12,3 polegadas, que está disponível a partir da versão XEi, só a versão de entrada GLI, que não tem esse painel totalmente digital, tem a tela digital que tinha antigamente de 7 polegadas. Ganhou também uma mídia melhor, com conectividade sem fio, de 9 polegadas, com Android Auto e Apple CarPlay wireless, sem fio. E também segurança, né? Melhorou, aprimorou a segurança, e desde as versões de entrada já vem com ACC, vem com assistente de permanência em faixa, alerta de mudança de faixa, farol alto automático, segurança ativa, Toyota Safety Sense, TSS, que a Corolla, que a Toyota chama, né? Então já são modelos com sistemas de pré-colisão frontal, né? E ADAS, já vem com ADAS desde a primeira versão GLI, desde a mais básica tem o ACC. Isso aí é bem legal, que é equipamento de segurança. Sem contar, claro, com 7 airbags, que desde o Yaris está disponível e no Corolla também desde a versão inicial. Outra alteração é saída de ar-condicionado e USB para quem vai atrás, dá mais conforto para os passageiros de trás. Mas vamos ao que interessa. Que versões estão disponíveis para PCD? Eu já peguei aí a tabela com o Wilson da Osaka. Osaka é a concessionária, geralmente pega os carros para teste, e o Wilson já me passou a tabela para PCD. E são três versões, das cinco versões do Corolla, três têm isenção para PCD de IPI e também bônus de 5%. Então, tá na tela para vocês aí a tabela completa da Toyota desde o Yaris Hatch. Não houve alteração nas versões de entrada de Yaris, hatch e sedã, né? Só aqui na parte do Corolla que a gente vê as mudanças, né? Os novos preços aí, a 2.0 GLI CVT 148.990 não tem valor para PCD. Não houve nenhuma explicação do motivo de não ter. Mas a partir da versão XEi 2.0 CVT de 158.590 por 139.139,73. Quase 20 mil de diferença, 12,26%. E se você observar bem na planilha aí, todas as versões têm esse mesmo percentual. Então fica bem fácil vocês saberem qual o preço PCD. É só diminuir 12,26%, que corresponde à isenção de IPI mais os 5%. Como é um motor grande, né, 2.0, e tem 1.8 também da versão híbrida, Altis Hybrid CVT, então o IPI é um pouco maior, somando com 5%,
a diferença para o preço público vai ficar em 12,26% para todas elas. Então o Altis Premium de 183 por 160, 22 mil de desconto, de diferença. E a única versão híbrida é a de entrada, Altis Hybrid, de 187.790 por 164.758, 23 mil de diferença. Eu quero chamar a atenção de vocês para um detalhe. Olha o preço da versão topo de linha do Corolla, a Altis Premium Hybrid CVT, R$198.890, quase R$200.000. E aí aquela velha história de teto de isenção, né? O teto de isenção de IPI é R$200.000. Há pouco tempo eu trouxe para vocês o projeto de lei da deputada Rosângela Moro, que pede para passar para R$300.000. E muita gente falou, ah, mas ninguém consegue comprar o carro nem de 100 mil, quer passar para 200 mil, bobagem, não precisa, blá, blá, blá. Enfim, independente de vocês acharem que tem direito ou não tem direito quem consegue comprar um carro mais caro, né? Eu trabalho com o seguinte fato, tem deficiência, tem direito. Se você tem um sucesso na vida e tem dinheiro, não devia ser penalizado por isso, né? Infelizmente, no Brasil isso acontece. Quem tem sucesso, quem consegue ganhar, né, dinheiro, que consegue fazer um patrimônio, é penalizado. E eu acho isso muito errado, infelizmente. É minha opinião, galera. Vocês podem achar diferente. Mas eu quero chamar atenção só para isso. O Corolla, que é um sedã médio que já foi muito pedido por PCD, muito comprado por PCD, né? As pessoas com deficiência gostam do Corolla por ter um entre-eixos grande, porta-malas grande, já está beirando 200 mil. E chama uma outra atenção, a versão de entrada GLI custa R$148.990, quase 150 mil. Andaram falando em passar o teto de ICMS para 150 mil, você vai comprar só uma versão do Corolla com isenção de ICMS, se for para esse valor. Por isso aqui, eu insisto, se é para aumentar o teto de ICMS, que vai para 200 mil para acompanhar o IPI. Se o IPI for para 300, vai para 300. O correto seria não ter teto. Teto, eu sou contra. Mas se é para ter, se não tem jeito, ah, não adianta lutar, adianta chorar, tem que ter teto. Então, faça o mesmo teto para as duas isenções, facilita para a gente, facilita para o governo, para todo mundo. E acabar com essa coisa proporcional também, que isso aí só deu trabalho. Bom, enfim, eu vou entrar no mérito para poder passar para vocês aí o preço do Corolla. Digam nos comentários o que vocês acham aí, né? Se a expectativa de aumentar o teto de ICMS, a mais correta que a gente tem, mais correta assim, a mais provável é março do ano que vem. Vocês acham que vai ter alguma versão do Corolla por menos de 150 mil? Pois é. Então, não adianta brigar pela base, tem que brigar pelo topo, porque senão a gente vai ficar do mesmo jeito, vai trocar 6 por meia dúzia e ficar sem opções. O certo é ter mais opções, não vou entrar mais em delongas, porque eu começo a viajar já aqui. E só queria passar para vocês o Corolla. Digam nos comentários se vocês curtem um Corolla, gostariam de comprar um. Eu, pessoalmente, não sou fã de sedã, mas tá bem bonitão o Corolla. E não tá mais dando para chamar de Vovorola, não, porque o carro ficou bem bonito. Com esse interior aí, com mídia, com conectividade, tela digital, ficou modernão, hein? O que vocês acham? Enfim, espero que vocês tenham curtido aí os preços do Corolla. A planilha vai estar na descrição. Não deixem de conferir a descrição, que tem a planilha com todos os modelos atualizados. Sempre que eu atualizo, eu coloco em primeiro lugar a planilha que eu atualizei. Atualizei a da Toyota com os preços do Corolla e do Corolla Cross. Então, tá para vocês aí a planilha completa da Toyota para PCD. Eu chamei a atenção aqui pro Corolla. Beleza, galera? Então é isso. Não deixe de dar aquele like para ajudar o nosso canal. E a gente se vê no próximo vídeo.